homem com várias passagens pela polícia trocou tiros com a Rotan. O que, que aconteceu? Se deu mal. Os policiais da Rotan extremamente preparados e o cara usava tornozeleira eletrônica e já tinha homicídio e tráfico de drogas nas costas. Larissa Dourado está chegando agora para contar que tudo começou com uma briga de trânsito, né, Larissa? Bom dia para você. Bom dia, Marcelo. Bom dia a todos. É isso mesmo. Esse homem de 42 anos, na verdade, um criminoso, né, de 42 anos, intimidou uma pessoa durante uma briga de trânsito ali no setor Dom Fernando, aqui em Goiânia. E aí, essa vítima, depois dessa confusão, porque ele apontou uma arma para essa pessoa, procurou a polícia, no caso, a equipe da Rotan, que estava passando pela rua do Dom Fernando ali durante um patrulhamento. E para falar mais detalhes de como isso terminou, nós vamos conversar ao vivo agora com o tenente Luiz Eduardo. Bom dia para o senhor. Conta pra gente, a vítima estava muito assustada, essa pessoa que procurou vocês, quando disse sobre as informações de quem que era esse suspeito, em qual carro ele estava? Sim, a vítima estava bastante nervosa, passou para a equipe de Rotan que um indivíduo em um carro, um Corsa branco, com um adesivo branco atrás, teria apontado uma arma de fogo, ameaçando a vítima. Diante de tal informação, a equipe de Rotan iniciou patrulhamento na região, vindo a deparar com o indivíduo com as mesmas características. Foi feita a tentativa de abordagem, porém o indivíduo não obedeceu e em certo momento o indivíduo disparou contra a equipe, fez disparo de arma de fogo contra a equipe de Rotan. A equipe de Rotan, para cessar a injusta agressão, disparou contra o indivíduo, sendo que ele foi solicitado o socorro médico no local, só que ele veio a óbito no local. Certo. E aí, como a gente estava conversando, até mesmo o Marcelo citou ali, tenente, ele já tinha várias passagens, né? Depois que foi constatada o óbito, né? Vocês conseguiram informações a respeito de identificação, né? E quais os tipos de passagem que ele já tinha? Usava tornozeleira? Certo. Depois do fato, a gente conseguiu identificar ele. Descobrimos que ele tinha duas passagens por tráfico de drogas, tinha passagem por porte ilegal de arma de fogo e também já foi preso por homicídio. Essa prisão dele por homicídio, no fato ele fazia parte de uma organização criminosa que agia no norte, na região norte de Goiânia, fazia parte de uma facção criminosa. Quando ele foi preso nessa operação, eles tinham mais de 3 vítimas, incluindo uma mulher, sendo que dessas várias vítimas, 3 foram carbonizadas. Então, um indivíduo de alta periculosidade, faccionado. Tinha passagem por homicídio também. E ele estava usando tornozeleira também? Sim, o indivíduo estava usando tornozeleira eletrônica. Muito obrigada, tenente. Marcelo, alguma dúvida? Ah, só parabenizar a Rotan aí, porque não é fácil. Os policiais saem de casa, né, deixam esposa, filhos, enfim, deixam a família em casa e vão para as ruas enfrentar bandidos, criminosos extremamente perigosos como esse aí. O cara com várias passagens pela polícia, mete bala para cima dos policiais, só que nós temos a melhor polícia do Brasil aqui no estado de Goiás, que revidou, claro, a altura e acabou atingindo esse homem. Obrigado, Larissa. Obrigado também ao tenente pela participação com a gente aqui no Balanço Geral amanhã.